chegou a hora, então. Continuidade à descendência de Davi. Que era mesmo um sinal. Onde estão os governadores das demais províncias? Meus caros, nesse momento, Roboão deve estar se perguntando onde vocês estão. Que não apareceram na sua suposta coroação. Eu digo que vocês fizeram a coisa certa de virem pra cá. Mas você ainda não nos disse a razão pela qual estamos aqui, Bana. Por que estamos arriscando nossas cabeças? Arriscando sermos acusados de alta traição pelo filho de Salomão? Por uma razão muito importante, Benjeber. Para presenciarem. Presenciarem aquilo que estávamos esperando durante todo esse tempo. É isso mesmo, senhores. Ele chegou. Thank you.
sabem o que isso significa, não sabem? Senhores, para aqueles cansados de viverem sobrecarregados, sob o jugo da linhagem de Davi, eu digo, abandonem suas cargas. Esqueçam o que foi até aqui. É chegado um novo tempo. A verdade é que ninguém queria mais do mesmo. E Jeroboão era a novidade que chegava em Israel.